É isso aí, galera. Hoje a gente veio apresentar o instrumento do fabricador de tambores aqui de Sorocaba. O nome dele é Tose, é um irmão nosso aqui, que tá com esse instrumento maravilhoso. Acabamos de conversar um pouco com ele aqui. E eu vou deixar o telefone de contato, quem quiser carrom, bateria, zabumba, entra lá, liga lá e vocês não vão se arrepender. 015-3012-0431. Tose Drums. Valeu. Por aí. Isso aí é um pouquinho da a música popular brasileira, né? Mais da percussão brasileira. A gente vem mostrando um pouquinho junto com as influências africanas aí. Valeu, obrigado. Ó, cara.